ou odiar, de acordo com uma, como fosse conveniente. Se o cara te ama, você ama ele, né? Se ele te odeia, né? Mais ou menos isso. Budas, a filosofia de Buda era, ele era meio gélido, né? Frio, né? Insensível, interessado e egoísta, o amor que ele pregava, né? A máxima japonesa, que era uma filosofia, dizia, aconselhava a sorrir para o inimigo enquanto você não pudesse esmagar, comer o inimigo. Então, se você não. Então, sorria até que você possa matá-lo. Né? E o Homero, que foi um poeta grego muito conhecido, ele julgava aqui. Ele falava assim: rir do inimigo ou dos inimigos era a coisa mais doce dos prazeres, era o melhor dos prazeres, era rir do inimigo. E Sócrates, não o jogador do Corinthians, né? Mas o Sócrates, ele dizia que pensava que não vingar do inimigo era uma coisa só para escravos. Só um escravo não vingaria o seu inimigo. E daí chegou Jesus. E Jesus fez o quê? Estabeleceu um código muito, muito, muito mais elevado, que era a filosofia do amor, a lei do reino dos céus. E essa lei incluía o perdão. E a sua filosofia era o amor e a caridade. Então, quando nós falamos da natureza, muitas vezes a velha natureza, a gente carrega um pouquinho de massa velha na nova vida, estamos trazendo algumas coisas velhas na nova vida, nós temos que tomar muito cuidado para não. E aí, quando Paulo fala aqui, do versículo 8 que eu li, por isso celebremos a festa, não com o velho fermento, nem com o fermento da maldade e da malícia, e sim com os ácidos da sinceridade e da verdade. E aqui Paulo usa uma palavra, a tradução aqui traz essa palavra, sinceridade, para falar. E eu pergunto, somos sinceros? A palavra sinceridade vem dos vendedores de mármore, de granito, de pedra, vem do latim, a origem da palavra, e eram os vendedores de pedra que cortavam aquelas rochas, e a rocha, como a madeira, muitas vezes ela tem broca, tem furo, tem buraco. Então você pega uma rocha e você corta ela como se corta uma madeira. Aqui parece que tem uma peça só nessa parte de cima aqui, ou é uma fita em cima. Então você corta, às vezes a madeira está muito bonita quando você olha, e quando você corta ela tem buraco, ela tem fenda, ela tem, pode ter cupim, pode ter alguma coisa. Então os vendedores de mármore cortavam a pedra para vender. E aí tinha aquelas pedras bonitas, mas de vez em quando tinha uma broca, tinha um pequeno defeito. E daí, o que eles faziam? A pedra era muito bonita, mas tinha defeito. Então eles consertavam o defeito com cera da cor da pedra. Então quando você chegava para comprar uma pedra, ele tinha dois tipos de pedra e dois preços. Aí ele te perguntava, com cera ou sem cera? Com cera é mais barato. Você olha, está bonita, o buraquinho está tampado com cera. Sem cera era mais caro, porque era uma pedra perfeita. Daí você olha, né? Dá uma vontade de comprar com cera. Muito mais barato. Aí você compra com cera. Chega em casa, ela derrete. Mete uma panela quente em cima, a cera derrete. E eu pergunto, como que está a nossa vida? Com cera ou sem cera? Fora de casa, no púlpito, dá para pôr uma cerinha. Quando chega em casa, todo mundo conhece a gente. Cera derrete. Não dá para pôr cera. Principalmente quando a coisa está quente, quando tem uma pressão.
quando nós estamos debaixo de pressão, quando nós estamos debaixo de uma situação difícil, aí a gente... Poxa, eu não sabia que você era assim, Ademir. Aí nós perdi a paciência. Você também é daqueles que perdem a paciência? Ah, não, é que eu sou crente, mas eu não sou burro. Sou crente, mas não sou covarde. Então aí aparece o momento em que cai tudo. E Paulo está falando para os coríntios, a igreja de Corinto: vamos celebrar a festa, vamos celebrar a festa não com o velho fermento, nem com o fermento da maldade e malícia, porque também tem aquelas pessoas que têm malícia na palavra, tem maldade nos seus atos, tem coisas que estão com um pouquinho de fermento ainda, mas sim com os asmos da sinceridade e da verdade. Sabe por quê? Que nós não gostamos do asmo?